50 ways to say pussy in Portuguese, and I'm not talking about cats. Buceta, vagina, buça, chavasca, brecheca, xereca, xexeca, xota, xana, xoxota, lindinha, teca, perereca, periquita, aranha, borboleta, bacalhau, marisco, conchinha, ostra, xandoca, engole espada, carne mijada, sovaco de coxa, casa do caralho, rua sem saída, caverna, ninho de rola, toca do amor, garagem da frente, caixa dos prazeres, área VIP, racha, partida, rachada, desejada, perseguida, procurada, esfirra, nugget de peixe, tomate seco, bolacha, hambúrguer, triângulo, fruto proibido, buraco da serpente, capô de fusca, pata de camelo, túnel cheiroso, banguela. And the last but not least, dita cuja. Dita cuja is a well-known Brazilian saying, and it's used to make reference to someone or something that you don't want to mention the name. For example, que cheiro de peixe, alguém esqueceu de lavar a dita cuja.